Skate é sinônimo de superação, seja na vida, no half ou no corrimão. Tudo que um skatista quer é um obstáculo para enfrentar. E ele não vai parar até acertar. Não importa idade, cor ou gênero, o brasileiro abraçou o skate pra valer. E também conta com o apoio do BB, o banco que entende os obstáculos de todo brasileiro. E juntos vamos inspirar todo mundo a buscar tudo o que imaginar. Banco do Brasil, para tudo que você imaginar. Governo Federal, União e Reconstrução. Ei, você já conhece a Bet7K? Nossos usuários dizem que somos a casa com mais vantagens do Brasil. Sorteios semanais para os nossos players, como notebook, viagens com experiências únicas ou até mesmo premiações em dinheiro. E além disso, temos o saque instantâneo mais rápido. Faça parte da casa premiada como a melhor do Brasil e cadastre-se agora na Bet7K. Para você que tá ligadinho aqui no YouTube da Inesport, seja muito bem-vindo. Imagens do ginásio da Hebraica no Rio de Janeiro. Daqui a pouquinho a bola vai subir e é hora de a gente abrir o retorno da Superliga Feminina Bet7K, confronto entre o Fluminense e o Barueri. No primeiro turno, vitória da equipe do Fluminense jogando fora de casa por 3 sets a 0. Hoje as equipes vão brigando na parte de cima da tabela, brigando naquela parte ali muito próximas uma da outra. A gente vai esperar, claro, com toda certeza, um grande jogo. Sou o Gerson Júnior, te faço companhia para esta peleja. Ao meu lado está o Rangel Gurja. Gurja, olhando para a tabela, é aquele jogo de importância para as duas equipes. O Fluminense vencendo abre distância, mas se der Barueri, embola tudo de novo. Tudo bem, Gurja? Boa noite. Buenas, Gerson Júnior. Antes de mais nada, um salve especial à nossa querida audiência que já está ligadaça nas expectativas para este jogaço que em 20 minutos irá subir a bola de maneira inicial. Cara, pouca ideia, hein? Fluminense comandado pelo Gui Schmitz, o Barueri comandado pelo Vagão, ambos treinadores responsáveis pelas categorias de base da seleção brasileira, o Vagão da Sub-21 e o Gui Sub-19. Um jogo que promete muito. Nomes interessantes. Do lado do Fluminense, a principal pontuadora e a principal sacadora da competição, a Uzilat. Uma ponteira muito jovem que debuta na temporada internacional jogando no Brasil e já deu o nome. Certamente o mercado todo está de olho nela. Uma jogadora muito interessante. Jogadora da Sérvia. E no lado do Barueri, não tem como não destacar a Luzia, das principais bloqueadoras, ainda com idade para disputa das categorias de base. Foi a principal bloqueadora na última edição do Mundial Sub-21. E a Gel, né, cara? A Gel que bateu o recorde em pontuação em uma única partida em toda a história do voleibol nacional, não só da Superliga, como em qualquer outra competição já disputada em solo tupiniquim. É, exatamente, tem esse destaque realmente. A Gel vem com tudo isso, também a Luzia, e vem fazendo realmente um jogo espetacular. Equipes perfiladas, vamos então com a execução do hino nacional brasileiro. E claro, você que está ligado com a gente, já deixa o like na transmissão. São mais de 1.200 aparelhos conectados neste momento.
Tá aí a execução do hino nacional brasileiro, direto do ginásio da Hebraica no Rio. Vamos dar uma olhadinha então na classificação desta Superliga. Lembrando que estamos abrindo o retorno neste momento. Tá aí na tela para você o Sesc, Rio de Janeiro, Flamengo, líder da competição. Na sequência vem Gerdau Minas, Osasco, São Cristóvão, Saúde, Dentil, Praia Clube são os quatro primeiros. SESI, Vôlei Bauru, Fluminense na sexta colocação, Nilife, Vôlei Maringá, Barueri, Vôlei fechando os oito primeiros. Olha a diferença do Fluminense com Barueri de apenas 2 pontos. Na nona colocação, Pinheiros, décimo colocado, Brasília, décimo primeiro, Blue Vôlei, décima segunda colocação para a equipe do São Caetano. Essas são as equipes desta Superliga Feminina de Vôlei. Vemos a classificação, né, então, nos jogos desta rodada. Tá abrindo aí o retorno, a gente vai pôr na tela para você os jogos desta rodada. Esse jogo entre Fluminense e Barueri, aliás, está abrindo, né, essa primeira rodada do retorno. Tá aí na tela para você, ainda hoje, às 9 horas da noite, lá no Milton Feijão, tem São Caetano e Dentil Praia Clube. Se enfrentam neste dia também. Aí teremos amanhã, no Chico Neto, Unilife Vôlei Maringá recebendo líder Sesc Rio Flamengo. A partida acontece às 18h30. Esta partida também com transmissão aqui do canal Vôlei Brasil, sim, na faixa no YouTube da Nesportes. É isso, imperdível, hein? Também amanhã teremos o confronto lá no José Liberati, Osasco recebendo a equipe do Brasília Vôlei. A partida começa às 9 horas da noite. Na sequência, aí tem Bauru e a equipe do Pinheiro se enfrentando na Arena Paulo Scaf, no dia 19, às 18h30. E para fechar esta rodada, às 21 horas lá no Galegão, tem Blue Vôlei e Gerdau Minas. Aí sim, para encerrar esta rodada, essa primeira rodada do retorno. Você que está ligado com a gente, participando da transmissão, manda sua mensagem aqui para mim, quero saber de onde você está curtindo essa transmissão e de onde você, para quem você está torcendo. Manda aí pra gente. Olha, o Felipe Kramer tá sempre ligadinho aqui nas nossas transmissões, tem a Nando, Pedro Henrique, quem mais aqui? O Vitor Gabriel tá na torcida pelo Fluminense, tem muita gente já participando aqui, mas quase 2 mil aparelhos conectados, hein? E a bola ainda nem subiu, hein, Gurja? Qualidade, é isso, legal demais. Parabenizar toda esta iniciativa da diretoria da N-Sports, democratizando ainda mais a maneira como o voleibol chega até você aí. Que dia é este 17 de janeiro, hein? De muita emoção, a gente ia falar bastante sobre isso durante a nossa transmissão, que tem novidade pra lá de bacana pra você que gosta muito de esporte, pra você que é fã do vôlei, inclusive, já podemos falar. Já estamos na Sky Brasil, a N Sports agora tem um canal de esportes pra você, 24 horas, e na sexta-feira já tem Superliga Feminina B pra você curtir, hein? Olha só que novidade legal. Para você curtir, já tem o jogo entre Renato e Sorocaba e a equipe do Mackenzie. Confronto acontece, você vai poder curtir no YouTube ao vivo e logo depois em um VT para lá de especial para quem tá ligadinho também na N-Sports na TV. Então, a partir de hoje, nós temos a N-Sports também na Sky Brasil. E claro, e aliás, né, Gurja, tem programa para falar só de vôlei. Coisa linda, exatamente. Sexta-feira estreia Arena do Vôlei. Estarei ao lado do meu chapa Alex Júnior durante 1 hora para trazer aí todas as novidades, assuntos interessantes, resultados, entrevistas, aquela resenha que não pode faltar também para toda esta nação apaixonada pela modalidade. E por falar em Mackenzie, o professor Ednei, que é auxiliar técnico do Mackenzie, está na área aqui com a gente, acompanhando a transmissão. E não só ele, como também o Mosca, treinador do Curitiba, que também disputará a Superliga B, está aqui mandando um salve para nós. Valeu, olha, rapaziada. Olha só que legal, né? Espetáculo. Repete, produção. Escalação, vamos com as escalações. Então a gente vai pôr na tela para você. Tá aí começando com a equipe do Fluminense, do Guilherme Schmitz. A Prieldes, camisa 11, é a levantadora. Tem a Clara Auzelatti, número 15.
13 para Ariane, Camila Paracatu, aniversariante da noite, 17 e 16, a Vanessa Alelê, com a número 20, é a líbero desta equipe do Flusão. O time do Fluminense já escalado pelo Guilherme Schmitz. Vamos ouvir então a palavra do professor Guilherme Schmitz do Fluminense. Sair daqui vitorioso e aproveitar o lado fator casa, né? Trazer a torcida para o nosso lado para que seja um jogador a mais a nosso favor. Então ouvimos o Guilherme Schmitz, está aí na tela para você o time mais uma vez do Fluminense. A gente vai escalar agora a equipe do Barueri, do técnico Wagner Fernandes. A gente põe na tela a equipe do Barueri. O time do Wagner Fernandes está aí na tela para você. 4 para Carol Levantadora, 12 Lari, 10 para Thalia. A Gelta é o número 8, a Luzia número 11, a 7 é a Aline. A Paulina número 15 é a Líbero. Vamos ouvir então o professor Wagner Fernandes. Fala, Wagner. Boa noite a todas as pessoas que nos acompanham. É um jogo super difícil, a equipe está bem colocada, o Fluminense vem bem na competição. E nós estamos tentando aí, né, estabilizar a equipe e manter essa sequência de bons resultados. Mas o mais importante para a gente, a nossa maior preocupação é ter uma boa exibição, fazer um bom jogo e ver o que acontece no final. Tá, e ouvimos a palavra dos dois treinadores desse jogo que vai ser pegado em Gurjá. Não tenho a menor dúvida. Dois treinadores muito competentes, como eu disse na abertura do nosso pré-jogo, responsáveis pelos trabalhos nas categorias de base da seleção brasileira. O Vagão é também braço direito aí, né, do Zé Roberto, é quem assumiu o comando técnico com o Zé trabalhando na Turquia e tem feito um trabalho irrepreensível, vem de excelentes resultados. Cito o 3-0 lá em Bauru contra a competente equipe do SESI Bauru, comandada pelo professor Marcão. O Gui Schmitz também faz um excelente trabalho, tem como principal força ofensiva a Auzilat, atleta de apenas 19 anos, máxima anotadora em pontos absolutos, tem a melhor média de pontos por sete, inclusive é a única com mais de 5 pontos por sete em média e também a principal sacadora. Vai ser só trocação e a expectativa está na lua. Quero saber aí do chat aí, como é que é? Qual é a sua expectativa para este jogo? Quem será a maior pontuadora do confronto? Bota aí no chat que a gente vai botar você na cena. É isso aí, rapaziada. O momento é agora, hein? Deixa o like na transmissão. São mais de 2.000, quase 2.700 aparelhos conectados. E a bola ainda nem subiu. Olha que espetáculo, hein? Participe com a gente. Dá uma olhadinha nas nossas odds na Bet7K. Vitória do Fluminense pagando 1.27. Vitória do Barueri 3.65. É, por enquanto, dando favoritismo para o tricolor, hein, o Gurjá? Olha, não sei se... Eu acho que daria o favoritismo por conta da colocação na tabela, por conta do fator casa, mas eu não sei se daria tamanha discrepância entre Flu e Barueri, não. Vamos ver ao fim do primeiro set como é que o mercado analisa estas odds. É isso, a gente vai ficar nessa expectativa realmente. Ó, o pessoal já tá mandando, ó, o Zelate, 30 pontos pelo menos. Tá, o Márcio Salles está animado aqui, o Paulo Costa também. Quem mais aqui? Pode mandar mensagem que a gente vai lendo aqui na nossa transmissão. Ó, Gel, 43 pontos, ó, já tava... Vai ampliar ainda ó, a marca histórica? Então, será? Enfim. Por que não? Por quê? Se ela quer mais, né? Enfim. Realmente vive uma temporada espetacular. E como é legal a gente ver, né? Novas atletas chegando, outras se destacando. Impressionante. Continue participando, ó. Número de likes aqui, já chegamos 627, mais de 3 mil aparelhos conectados neste momento. E a gente está nessa expectativa. Primeiro confronto das equipes pelo primeiro turno foi um 3-7-0, né? Jogando Barueri jogando em casa, um time também muito jovem.
É aquilo, né, Gurja? Mas aí o campeonato andou, já foram mais 11 rodadas. Acho que não dá para levar muito aquilo que aconteceu no primeiro turno para esse segundo turno, né? Não, ambas equipes evoluíram muito, tá? Ambas equipes conquistaram aí volume de jogo, ritmo, experiência, e em relação a como se apresentaram inicialmente na temporada e agora já é absolutamente outro patamar. É isso, o campeonato vai passando, as equipes vão enfrentando outros adversários, né, e vai, com certeza, tivemos uma grande evolução, expectativa de um confronto que possa ser ainda mais equilibrado para esta noite, lembrando o jogo que abre o retorno. Esse jogo vai abrir o retorno aí dessa Superliga Feminina de Vôlei. As equipes serão apresentadas neste momento. Você segue com imagens aí do ginásio da Hebraica no Rio de Janeiro. Daqui a pouco a gente vai ver um plano mais aberto aí da galera finalizando o trabalho de aquecimento. Gerson, se me permite, claro. Chega agora a informação. A gente soltou a escalação de Barueri como uma prévia. E na entrada de rede a gente cantou que seria composta por Aline Segato e Thalia. Mas há uma substituição pontual. A Thalia vem como opção e a titular é a Ana Rudiger, junto da Aline Segato. Arbitragem com Guilherme Pierro Mendonça e o Neylor Rodrigo Lopes de Souza para este confronto. Repete aí, Gurja. Então teremos a mudança na equipe do Barueri. É isso. Alteração. A gente soltou uma prévia na entrada de rede com Aline Segato e Thalia. Mas o Vagão fez uma substituição. E no lugar da Thalia, que vem como opção hoje no banco, quem sai jogando é a Ana Rudiger. A Ana Rudiger, então, vem ali nesta equipe do Barueri. Deixa eu corrigir aí só a dupla de arbitragem, a gente põe na tela para você agora sim. O Marcelo Ribeiro Leandro e o Charles Pereira. É aquele magia, o pessoal falou, não, o moço tá diferente. Agora sim, agora tá tudo certo. Aí tivemos a arbitragem também. Daqui a pouquinho o jogo vai começar. Hoje um dia para lá de especial, a gente repete mais uma vez. A N Esportes agora também tem o seu canal de TV. Estamos inicialmente na Sky Brasil, em breve nas outras operadoras. Já liga lá na sua operadora, viu? Como é que fala? Viu? Já tem N-Sports lá na Sky, tá faltando aqui, entendeu? Já começa a cobrar o pessoal lá, pra daí a gente ter também a N-Sports em todas as operadoras. E lembrando, fazendo mais uma vez o convite que teremos na sexta-feira, já Superliga Feminina B, pra você curtir, claro, também aqui no YouTube da N-Sports, hein? No YouTube da N-Sports você também vai poder curtir aqui a nossa transmissão ao vivo. Aí o Wagner Fernandes na tela para você. Apresentação do Flu. Sempre legal a gente poder acompanhar nessa apresentação, olha aí. Time do Fluminense também apresentado. Daqui a pouquinho a bola vai subir. E aí, expectativa, rapaziada? Fácil. Eu quero saber a sua torcida. Não precisa testão. Fluminense ou Barueri? Bota só o nome do time aí. Fluminense, Barueri, pra quem você está torcendo? Quero saber. Manda pra gente agora. Já. A hora é agora. No nosso chat. Torcedor do Fluminense se fazendo ali presente. Legal a gente ver, né? Tem uma camisa ali, Ame o Rio. Aquela camisa é tradicional. Minuto de silêncio em memória ao Elson Nuna Macedo.
Com mais de 70 anos dedicados ao voleibol, o ex-treinador da seleção feminina faleceu em Belo Horizonte aos 94 anos. Então um abraço fraternal a toda a família do Elcio Nunan, que faleceu no dia de hoje. Bora lá, hein? Vai começar! Vem pro saque aqui pro Fluminense. Recepção já não foi legal. Joga pra cima a Paulina. Vai passar essa bola de graça. Aqui a Gel. Levantamento da Prieldes. Bloqueio já funciona. Primeiro ponto da equipe do Barueri. E apesar da dificuldade receptiva, o Flu não conseguiu concluir o contra-ataque que chegou grátis. E a Paracatu pediu ela um pouco mais alta. Quem não tem nada a ver com isso é a Gel, que abre os trabalhos no primeiro ponto da partida, bloqueando a aniversariante. Aquele presente que ninguém quer ganhar, né? Vamos combinar, hein? É a Ana, vem pro saque. Recepção do Lele. Levantamento da Prieldes. Bola entrada de rede. Que pancada. Deu defesa. Bola de meio. No fundo. Teve toque no bloqueio. Ponto no Barueri. Excelente trabalho defensivo da Paulina. Botando para cima a primeira tentativa ofensiva da Ozelate. E aí no contra-ataque, a Ana Rüdiger vem explorando o bloqueio para ampliar a vantagem inicial. Da Ana Rüdiger. Vem pro saque. Placar de 2-0, Barueri na frente. Lele, levantamento para Prieldes. Pancada aqui na saída de rede. Levanta a Paulina, só passa do outro lado. Lele estava atenta, Prieldes levanta. A bola toca no bloqueio, ponto no Fluminense. Zelate virando a primeira dela no jogo, já. Pode se preparar para ver chuva de defesas entre as líberos Lele e Paulina. A Paulina já botou uma para cima, agora foi a vez da Lele. E a Ozilat convertendo o seu primeiro ponto na partida e o 234º dela. Jesus amado, tô tentando entender qual o número que é, hein? Daqui a pouco ele vai repetir. Ó, pancada, bola direto para fora, ponto no Barueri. Repita, por favor, Rangel Gurja. 235º, porque ela começou a partida com 234, já botou mais um no bolso e agora... Despejando potência, Ariane na saída, não encontra o desvio, o ponto é grátis para o Barueri, lá vem Luzia. O problema de ser de humanas é isso, né? Tanto número que você fala, Jesus amado, que numerão é esse? É pro saque, a Luzia. Recepção, levantamento, bola de meio, vai passar de graça. Chance da equipe do Barueri, pancada, ponto do Barueri, tá aí a Aline. Olho nela, Gerson. Aline Segato, jogadora destacável, muito boa no fundo de quadra e tem um poder de definição também destacável. Nascida em 2005, tá, chapa? Ano de carro seminovo, dando bolada na Superliga. Abraço pro Aldo Messias, tá ligadinho aqui com a gente. Valeu, Aldo! A Luzia vem pro saque, bola fica na rede, ponto da equipe do Fluminense. É, a bola tocou... Na mão da Larissa, por isso, se liga agora nessa imagem, ó. Toca na mão esquerda da Larissa e passa para o outro lado, por isso, de maneira irregular, o ponto é do Fluminense. Sacando forte do fundo, recepção funciona, afastada da rede, passa do outro lado, Prieldes, levantamento, bola de meio, ponto do Fluminense. Encosta no placar 4-3. Aproveitando a oportunidade do contra-ataque, né? Foi bem a Paracatu na bola de apoio e aí a Ozilate vem soltando o braço. Segundo ponto dela e segue no serviço, a principal sacadora da competição. Tá dando aquela castigada, hein? Bola de meio, na pancada, joga. Teve um desvio pelo meio do caminho, por isso o ponto da equipe do Barueri, 5-3. Com desvio e encontrando o laranja. Olha que bolão da Aline Segato. Encontrando um fino corredor, um ataque cirúrgico da ponteira. Aí a Gel. Vem pro saque a camisa 8. Acabou forçando demais, jogando para fora. Ponto de graça. É do Fluminense. E é o segundo. Os 4 pontos conquistados pelo Flu, 2 chegaram na faixa, assim como a nossa transmissão aqui no YouTube da Nesportes. Você que tá aí já cutucou o like? Então firmeza. Bora lá!
Mais de quase 6.200 aparelhos conectados, hein? Que espetáculo! Olha a pancada! Fica no bloqueio! E que espetáculo de bloco, hein? Não passa, é Pondro Flu! Um ponto de bloqueio para cada lado, todos eles produzidos através de uma China. Agora é a vez da Vanessa Yank jantar a tentativa ofensiva no side-out da Larissa. Aniversariante do dia, Camila Paracatu vem para o saque. Recepção, levantamento da Carol, bora do outro lado, na largadinha o ponto é do Barueri. E a Carol Leite dando moral para sua central, né? Repetiu a bola, mesmo levantamento, para a mesma atacante. E ela percebeu que não tinha a condição, não estava equilibrada para soltar o braço. Encontrou excelente largada para botar novamente o Barueri em vantagem. 65 é o placar de instante, vai sacar pela primeira vez no confronto Aline Segato. Aí, Aline. Vem pro saque, recepção. Prieldes, levantamento, pancada, joga direto para fora. O ponto da equipe do Barueri volta a abrir 2-7-5. O passe na mão. Vanessa Yank buscou um ataque profundo na diagonal. Não encontra o laranja, também não há desvio. Então é o segundo ponto grátis pro Barueri. Segue a Aline no saque. Recepção, levantamento da Prieldes, bola de meio, toca no bloqueio, mas não evita a queda, o ponto da equipe do Fluminense. Excelente bola da Prieldes, mesmo tendo três atacantes na rede, ela encontra a efetividade chamando a quarta atacante disponível, o Zilat no fundo meio, num tempo esquerda, bota ela no chão. Vem a Ariane para o saque, estamos no primeiro set. Opa, a recepção não foi assim tão legal da Aline. Pancada, toca no bloqueio. Prieldes na entrada de rede. Bola, toca no bloco, ponto da equipe do Barueri. Carol Leite, a distribuidora, fechou a porta da Vanessa Yank. Saltou no timing exato, mão de fora espelhadinha, invadida, protegendo a tentativa de explorar o bloqueio da ponteira. Mais um tijolo no muro do Barueri, que retoma os dois pontos de margem à frente do marcador. Larissa no saque. Prieldes, levantamento, pancada no fundo! Bola no chão, ponto no Flu! Olha como apareceu bem demais a Ariane. No fundo, saída mais curto e acordou a coruja, hein? Lá no vértice, na junção das linhas. Vanessa. A Vanessa Yank pro saque. Luzia levanta. Bola pra ela, tá afastada da rede. A Thalia deu defesa. Prieldes, bola espetada. Fica na rede o ponto do Barueri. Foi bem a Ana Rüdiger, né? Trabalhando essa bola. E aí quem falhou foi o trabalho defensivo do Flu. Empurrou demais essa bola na rede. Não tinha qualquer possibilidade ali a Prieldes para confrontar a Luzia. 1,99m. Saltou ali com os dois braços para jogar a bola para baixo. Essa é a Carol. Vem pro saque. Lele. Prieldes levanta, pancada, bota no chão, vira mais uma Claire, ponto do Fluminense, 9-8. E o Gui tá ali cobrando as suas comandadas, um pouco mais de atitude, suspeito que tenha sido naquela falha defensiva no ponto anterior. É a Claire. Recepção da Paulina, levantamento da Carol, pancada no fundo. E aí a Claire não conseguiu fazer a defesa, a ponto do Barueri. Vai mantendo os dois pontos de vantagem. Qualidade receptiva da Paulina. E tá na genética. Corre no sangue a qualidade do voleibol dela. Sobrinha de ninguém, nada menos do que da rainha da bola na pinta, Dona Hélia Fofão. Prieldes, levantamento, e que paulada a Paulina conseguiu fazer a defesa, a bola sobra na rede, ponto do Fluminense, o Zilat. E o Zilat cheira a ponto, né, cara? Ela nem pestanejou, subiu ali num clinch na rede, confrontando a Gel, depois de um excelente ataque dela defendido pela Paulina, de cheque,
A ponteira serve a bota no chão mais uma e para chocar um total de zero pessoas é a principal pontuadora neste início de jogo, tem 4 acertos. Pepe Aldo, vem pro saque. É o Fluminense tentando um empate nesse início do primeiro set. Recepção não foi legal, bola volta de cheque, é ponto do Fluminense. Ariane. Não, viu, Gerson? Não. Ela te enganou, porque o cheque foi pra fora. Era um cheque sem fundo. Veio cruzado. Sem fundo. É isso. Para o jogo, o Gui Schmitz, depois dessa falha grosseira numa bola grátis oferecida ao Flu, a Ariane ataca pra fora e o Gui para o jogo. Atacou errado pra fora, depois vai reto na mão da bloqueadora, deixa pra ele. Já perdeu 5 situações de contra-ataque. O que vocês querem pra fora do jogo? Valoriza o contra-ataque. Vambora. É o mais incisivo ali na chamada em suas atletas. Depois o Dentinho, seu auxiliar, passa aquele toque para valorizar o contra-ataque. Na leitura do Gui, 5 oportunidades desperdiçadas já. É pro saque a equipe do Barueri. 11 a 9. Levantamento da Priel, está afastada da rede, lá no fundo, Luzia. Levantamento da Carol, Lele, Priel, na entrada de rede, o bloqueio funciona! Bloque do Barueri. Outro tocaço, bloque duplo composto pela Larissa e pela Gel. A Gel é quem pontua. Mais um tijolo no muro da equipe do estado de São Paulo. Gel fechando a porta da área lá na entrada de rede. Ih, não foi legal ali a recepção. É mais um ponto no Barueri. E já vai mexer. Já vai mexer o Gui Schmitz. Vai botar em quadra a Pietra. Pietra que também tem em seu sangue toda a genética do voleibol. É filha do campeão olímpico Paulão. E não entrou só a Pietra não, hein? Não é só a Pietra que vem pro jogo, não. A Stephanie Ponteira vem pro jogo também. Mas vem para fazer a função na saída de rede. Vem no lugar da Ariane. Então sai do jogo. Vanessa Yank e a Ariane entram ao confronto a Pietra e a Stephanie. Ponto do Fluminense. Conseguiu virar dessa vez, diminuiu a vantagem em 3 pontos, 13 a 10. Stephanie já chega resolvendo, né? Bola fora do sistema que ela encontra a efetividade para o side-out. Pancada no fundo, bem a Paulina, Carol levanta, bola na diagonal, joga para fora, recuperação, mais uma do Fluminense, ponto, 13 a 11. Destaque quente da Uzilate, recepção... Como pede seu manual, né? Bota ela para cima por conta do ímpeto da sacadora e desperdiça a virada de bola a Gel, por isso diminui a adversidade. O Flu segue no saque, a principal sacadora da competição. Zelati. E que é esse? Que espetáculo! Bela bola da Zelati. Agora é o Wagner Fernandes que para o jogo. 20º ponto de saque dela na competição. O Vagão pede o tempo para trocar ideia com as suas comandadas e para esfriar também a sequência de saque da Uzilate. Conseguimos ouvir o Wagner Fernandes? Canal Vôlei Brasil em Esportes, apaixonados por torcer. Bet7K, a bet oficial do vôlei brasileiro. E vamos ver como a Uzilate volta agora para repor a bola em jogo após o pedido de tempo técnico adversário. Se vem quente ou se vem apenas transpondo a bola à quadra adversária. Eu sugiro que lá vem bordoada.
Olha que pancada na zona conflitiva. Deu problema. Priel de levantamento, bola de meio. Deu defesa. Aline. Só passa do outro lado aqui pro do Barueri. Priel desajeita. Pancada da Stephanie. Ponto do Fluminense que empata o jogo. Entrou bem no jogo. A jovem ponteira fazendo a função de oposta. Tem apenas 20 anos. Duas vezes foi acionada, em ambas correspondeu, tem 100% de efetividade. Quarto saque consecutivo da Uzilat. E vem ela. É o Uzilat. De novo que pancada, a bola volta de cheque, deu no bloqueio. Tava atenta ali a Larissa. Bora tocar também no bloque. E aí, a Lelê ajeitou na defesa. Mas aí não consigo dar sequência. Ali a Pietra é ponto do Barueri. A Lelê botou ela para cima, mas a bola ficou sobre ela, né? E ela deu um passo para trás, achando que a Pietra era quem ia reconstruir o ponto. Mas a Uzilat foi quem estava mais próxima e se chocou com a Lelenda. Por isso, roda a bola. Aline Segato é o 14º ponto do Barueri. E o saque da Gel. Prieldes na rede, pancada, deu defesa, mas a bola volta fora, ponto no Fluminense. Seguimos iguais, 14 para cada lado. Está posicionada ali a Camila Paracatu. 14 a 14. Solta o braço, Paulina, levantamento da Carol, que paulada, que pancada da Línia na passada, sem massagem, ponto do Barueri, 15-14. Principal pontuadora do Barueri, 4 acertos, todos eles obtidos através de ataques, Aline Segato. Tá aí, em destaque nas multitelas do canal Volei Brasil, prontinha para sacar. Vai, Aline. O saque, a recepção, Prieldes com uma das mãos. Que bola da Prieldes, hein? Uau! Qualidade, hein? Qualidade, uma bola difícil, espetada. Ela com uma das mãos ajeita a casa para o side-out efetivo do Flu. Ô, Mario, não sei se tu tá ligado, mas a função do comentarista é comentar, tá, chapa? O narrador tá falando demais, hein? Precisa narrar, né, bicho? E aí a Carol levantou, mas aí alguém passou do ponto. E o ponto é do Flu, 15 a 15. A Carol tá na rede, né? E ela foi bem ao tentar fazer o levantamento, porque ela observou através da visão periférica que queimaram com ela na proteção da largada de segunda, mas ficou alta demais, chapelou a atacante na China. Ponto da equipe do Barueri, devolve a gentileza, empata o jogo novamente, 16 a 16. É a Larissa. Estamos no primeiro set. Recepção não foi legal. Bola na rede. Tentou se virar a Lelê. Mas ela volta para fora. É ponto do Barueri que agora está na liderança do placar. 17-16. É, a Lelê percebeu, né? A bola de cheque entrou para essa cobertura. Mas aí há um toque no bloqueio, ela ainda voluntariosa, tentou ali numa ação de um tempo de reação muito veloz. Toca na bola, passa ela para o outro lado, mas direto para fora. Recupera a vantagem, está à frente então o Barueri com 17-16. Saque da Larissa, Prieldes, levantamento, bola fica no bloqueio. Contra o Barueri, 18-16. Carol Leite, hein? De novo. Segundo ponto de bloqueio da distribuidora, ela que tem na teoria o bloqueio menos ofensivo e agressivo, mas se vier para baixo, vai tomar. Tocaço da levantadora, principal bloqueadora deste início de partida. Segue no saque, Larissa. Recepção, Prieldes, levantamento, só passa do outro lado. Carol levanta e o bloqueio agora do Fluminense. Fecha a porta. Encosta mais uma vez no placar. Tá aí na tela pra você.
Olha a Pietra. Tocaço, ponto importantíssimo. O primeiro ponto da Pietra. Contra-ataque freando o ímpeto do Barueri, que se tivesse derrubado, abriria vantagem maior do que tem nesse instante. Está aí no destaque a camisa 5. Filha do Paulão vai fazer o seu primeiro saque na partida. É a Pietra. Saque veio. Foi bem a Thalia. Levantamento da Carol para Thalia. No fundo, Pietra. Ponto no Barueri. 19-17. Trabalho completo da Ana Rüdiger, hein? Toco e me voy. Foi acionada pelo saque adversário, passou na mão e rodou. É a Carol. Carol Leite pro saque. Ih, a recepção foi daquele jeito, hein? A Claire não recebeu legal. Ponta do Barueri. 20-17. 15º ponto de saque da Carol Leite. É a principal sacadora do Barueri, terceira maior pontuadora neste fundamento para o jogo de Schmitz. Palavra do dia é concentração, canal Vôlei Brasil e N Esportes, apaixonados por torcer. O bebê é fã e apoiador do skate brasileiro. Tem substituição no conjunto do Barueri, hein? Camila Mesquita enquadra neste instante no lugar da Gel. Troca simples entre as opostas. Levantamento na Prieldes. Que pancada dessa vez. Virou ali a Claire. Ponto. É do Fluminense. E para se redimir prontamente da falha no ponto anterior, né? Ela central não tem lá as melhores características de passadora. O saque mais curto da Carol. Ela espirrou e agora acionada na China. Na boa dela, bota no chão. E é ela quem tem a missão de repor a bola em jogo no serviço. Pro saque, a Claire. Recepção do Barueri, levantamento da Carol Leite. Tentou virar dessa vez, ele não conseguiu, joga pra fora, é ponto do Fluminense. Tacou ali a Camila, buscou o corredor. É, a primeira vez que foi acionada na entrada de rede, não encontra o desvio, nem o laranja, diminui a adversidade, o Flu. A recepção, Carol levanta, fica no bloqueio, de novo vai a Carol, levanta a Paulina, Camila, tá valendo, essa bola não caiu, Carol Leite, bola de meio, a Luzia vira, ponto do Barueri. Olho nela, hein, um dos nomes mais promissores dessa nova geração, central, 1,99m, bloqueadora nata e evoluindo muito e com absurda velocidade nas bolas de primeiro tempo. Tá com o tempo esquerda para baixo agora a Luzia. Ana Rüdiger. Levantamento, bola na ponta. Bloqueio, joga para fora. Ponto do Fluminense, respira no set. 21-20. Segue na cola, mudando agora de primeira o conjunto do Flu. Mas o Barueri depende, neste instante, exclusivamente da sua própria virada de bola para concluir a parcial. Parcial que já está adentro do último terço. Prieldes. Saque no fundo, Carol Leite levanta, bola de meio, Luzia, bola volta fora, ponto do Barueri. Mantém a vantagem, 2 pontos, 22-20. Que bolão da Luzia, fugindo ao movimento natural. Mais fácil seria ela atacar com a direção AP1. Ela faz o giro de tronco lá no ar para buscar o golpe na P5. A Lele, especialista, não conseguiu botar ela para cima. Tem substituição no conjunto do Barueri.
Vitória em quadra chega para sacar. Ela que é nascida em 2006, tem 1,84m. Prieltz faz o levantamento, ataca no fundo, essa não volta mais, o ponto é do Fluminense. Sapeco da Uzilate por cima do bloco e a bola vai lá na galera, é o 21º ponto do Flu e é a vez da Braba repor a bola em jogo no serviço, lá vem manga no saque viagem. Tá aí o Uzilate. Caramba, ouvi o estralo, contato da mão com a bola. Joga pra fora a Camila. O Fluminense empata o set, 22 a 22. Desconfio que o Vagão vá voltar com a Gel. Camila Mesquita entrou no confronto, não entrou correspondendo. Já suou a campainha, é pedido de tempo para o jogo, o Vagão. Em igualdade, 22 para cada lado. Ambos treinadores já gastaram os seus dois possíveis pedidos de tempo técnico. Vamos ouvi-lo. Que porra que vocês estão fazendo de bater bola para diagonal? Deixa jogar, nós estamos bem no bloco. Vocês querem decidir uma bola que não tá boa. Arruma o passe, fica na reta dela, que ela vai soltar para aquele lado que é a segurança dela. E vamos no jogo. Tem o trem que passou na minha vida. Olha o Vagão, hein? Veio carregado, bicho. É, o Vagão veio agora. Veio quente, mas você vê que depois de uma chamada, ele passa informação também, né? Ele não tá gostando desses golpes em bolas mais difíceis. Ele quer que acredite no poder do bloqueio. O Barueri é uma das equipes que mais bloqueia na competição. Tá tudo igual. Segue no serviço a Uzilate, que é a atleta que mais sacou neste primeiro set. O Zelate no fundo, Paulina, Carol vai brigar na rede, mais uma chance do Flu, tava afastada, conseguiu virar ainda a Ariane, só passa do outro lado a Aline, Prieltz, pancada, joga pra fora, acabou, errando ali a Ariane, o ponto é do Barueri. E como eu havia previsto, antes do pedido de tempo, rolou uma substituição. Descansa a Camila Mesquita e volta para o sexteto em quadra a Gel. Ela que está ali quicando a redonda, prévio ao serviço. Tá aí a Gel. Atenção em ponto importante para as duas equipes. Gel, Lele, Prieltz, bola de meio, ponto do Fluminense. Vira Camila Paracatu. E uma certeza nós já temos. O set será definido na vantagem mínima. Resta saber para que lado e se entre os 25 pontos previstos ou estendido além do 25º. O Vagão orientando a direção de saque da Paracatu. Pediu o saque na P5. Toda a concentração aí da Camila Paracatu. Que jogo, hein, senhoras e senhores. Deixa o like na transmissão. São mais de 1.500 likes nesse momento. 9.500 aparelhos conectados. Opa, Paulina! Problemas na recepção. Tem set point o Fluminense. E a Paracatu não sacou na P5, sacou na P1. Mas o Gui Schmitz não pode nem reclamar, né, cara? Porque ela pontuou, desobedecendo o treinador, fez o ace, tem o set point. Sacou e falou, não, depois sim! Carol levanta, bola de meio, ponto do Flu, bem a Gel, empata, peleja novamente, 24 para cada lado. Personalidade da Gel, hein? Carol Leite, mesmo com o passe B, chama a China para abrir essa bola mais curta no fundo saída para a Gel, não conflitando ali entre o raio de ação da central e a oposta. Tudo igual e vamos, além do 25º, minimamente ao 26º. Jogo bom é assim mesmo, rapaziada. Olha, Prieltz faz o levantamento, bola de meio. Que pancada da Uzilate, hein? Poucas ideias, bicho! Zero paciência para a continuidade do ponto. É o 8º acerto dela na partida, obtidos através de 7 ataques e um ace. A principal pontuadora da competição, Uzilate, é também a maior pontuadora do jogo. Toda a concentração da equipe do Flu vem para o saque no set point.
bola fica na rede. De graça, ponto no Barueri. E tudo que o Vagão e suas comandadas gostariam era de receber este presentaço da Ariane, flutuante no meio da rede, set point quebrado, vamos a 27 minimamente. E aí a Larissa é quem tinha a missão de sacar, vamos ver se vai autorizar a substituição. Não, não vai não, não vai não, não está autorizada a troca. Larissa vem para o saque. É a Larissa, 25-25. Primeiro set. Recepção, levantamento da Prieldes. Deu o Zelate. Dessa vez joga pra fora. De novo pra você no replay. Vai por isso, eu confira comigo no replay. E bem na hora passou uma atleta na frente. Não conseguiu. Vai rolar, ver. Vai rolar aquela conferência oficial, tá? Questiona de maneira a acionar o desafio o conjunto do Fluminense nesta marcação da arbitragem. Pedindo bola dentro ou fora. Nossa. E a bola foi bem fora. Foi bem fora, portanto, não tem mais pedidos de tempo técnico na parcial e tem ainda a possibilidade de mais um equívoco ao questionar a marcação da arbitragem. E agora o set point é do Barueri. 26-25. E o pessoal do chat aqui já tinha cravado. Foi fora, foi fora. Nota 10 pro povo do chat. Levantamento da Prieldes. Trás de rede, bota pra cima, vai passar essa bola de graça, Ariane, Prieldes, pancada, ponto na Pietra, ponto no Fluminense. Meu compadre, que chablau da Pietra no corredor, essa imagem longitudinal, tu vai ver onde que ela acertou a bola, derrubou a gel. Um ataque expectorante da Pietra para salvar o set point adverso e se apresentar para o serviço. Vamos pelo menos a 28. Seguimos. Pietra. Paulina, levantamento da Carol Leite. Pancada, ponto da equipe do Barueri. Vira mais uma na Rudger. 27-26. Excelente trabalho receptivo da Paulina. Um saque agressivo. Entrega nas mãos da Carol Leite, que acelera lá na entrada e a Ana converte. Tá com pressa? Tem compromisso? Leva o celular, o computador junto, porque olha... 27-26! Mata Pietra pra cá, pra Prieldes. Tentou virar, não conseguiu ali a Cléa. Mas no tocaço funciona! Tava ligada ali a Cléa, ponto do Fluminense. E o Vagão prontamente vai corrigir a tomada de decisão ali da Rudger, né? Porque ela largou essa bola no raio de ação da central Claire Félix, quando ela tinha na base do bloqueio a Prieldes, que na teoria e na prática é a bloqueadora menos ofensiva, menos agressiva do conjunto carioca. Tudo igual, mais um break point. Vamos minimamente a 29, prontinha para sacar a central dos Estados Unidos. É, Claire. Carol Leite faz o levantamento, na passada, a gel vira mais uma, é ponto da equipe do Barueri, mais um set point. Quarto ponto da gel, que está empatada em pontuação não só com a Aline Segato, como também com a Luzia, todas elas então produziram 4 pontos favoráveis à sua equipe, mais um set point para o Barueri. Mais um set, opa, para fechar! Ponto de saque, fim de papo no primeiro set. Deu Barueri. 29-27. No saque da Ana Rudiger. É aquele papo das odds da Bet7K no início do confronto. Vamos ver como que atualiza a leitura do mercado na volta para o segundo set. Aí na tela, os números das equipes na construção dos pontos nesta primeira parcial. 29-27 para a equipe visitante em 33 minutos. Igualdade em pontos de saque, 2 para cada lado, 4-3 em blocos, favorável ao Barueri. Igualdade em ataques, 16 para cada lado. E os erros do adversário, em 7 oportunidades, o Barueri foi favorecido através de falhas do Fluminense. E o Barueri, por sua vez, entregou 6 dos 27 pontos. Que primeiro set equilibradíssimo, não só na pontuação, estendido ao 29º ponto, com a vantagem mínima, mas também nos fundamentos. As principais pontuadoras
do confronto são Ana Rüdiger, com 5 acertos, obtidos através de 4 ataques e 1 ace, e a Uzi Lat, a protagonista singular, com 8 pontos, obtidos através de 7 ataques e 1 ponto de saque. Rápido intervalo e nós voltamos já. Continue ligado, canal Vôlei Brasil Esportes, apaixonados por torcer. Skate é sinônimo de superação, seja na vida, no half ou no corrimão. Tudo que um skatista quer é um obstáculo para enfrentar. E ele não vai parar até acertar. Não importa idade, cor ou gênero, o brasileiro abraçou o skate pra valer. E também conta com o apoio do BB, o banco que entende os obstáculos de todo brasileiro. E juntos vamos inspirar todo mundo a buscar tudo que imaginar. Banco do Brasil, pra tudo que você imaginar. Governo Federal, União e Reconstrução. Ei, você já conhece a Bet7K? Nossos usuários dizem que somos a casa com mais vantagens do Brasil. Sorteios semanais para os nossos players, como notebook, viagens com experiências únicas ou até mesmo premiações em dinheiro. E além disso, temos o saque instantâneo mais rápido. Faça parte da casa premiada como a melhor do Brasil e cadastre-se agora na Bet7K. Já estamos de volta com imagens do ginásio da Hebraica no Rio. Vamos dar uma olhadinha no mercado. Como que o mercado tá agitado? Tá aí na tela para você. Primeiro período, primeiro set com vitória do Barueri. 29 a 27, um jogaço até aqui. Mercado, vamos dar uma olhada nas odds, sempre atualizadas, né? Tá aí na tela para você. Vitória do Fluminense pagando 1.6, vitória do Barueri pagando 2.2 na Bet7K. Por enquanto, um 7-0 para a equipe do Barueri, Rangel Gurja. É, já deu uma equilibrada, né? Segue com o favoritismo para a equipe da casa, mas deu uma equilibrada agora na leitura da Bet7K. Observando agora a disposição das atletas em quadra, o Barueri repete a formação inicial neste segundo set em relação ao que apresentou no primeiro set. Vamos entender agora o Flu, se credencia a permanência da Pietra ou se voltou com a Vanessa Yank. Tive a impressão de ver Vanessa Yank no sexteto inicial. Ana Rüdiger. E aí, vocês já estão preparados, respiraram, prontos para o segundo set? O primeiro foi espetacular, o segundo com certeza vai seguir no mesmo ritmo, hein? Bora lá! Levantamento da Prieldes. Bola na saída de rede, Carol Leite foi buscar, levantamento, afastada da rede. Prieldes, Uzi Lat, joga pra fora, ponto da equipe do Barueri. E é isso, ambas equipes se apresentam pro segundo set com a mesma formação do primeiro set, com a mesma formação inicial, não com a formação que terminou a primeira parcial. Enquanto a gente vê aí o erro da Uzi Lat, primeiro ponto é do Barueri. Felipe Kramer aqui no chat está oferecendo café e bolo de fubá. Eu aceito. Agora para você trazer aqui, te vira, hein, bicho. Ele ofereceu, eu tô aceitando. Olha, quem tá aceitando também é o Zelate. Recepção não funciona, é ponto do Barueri. Mais uma falha da ponteira, destaque do conjunto do Flu. Ela que errou no ataque, agora falhou na recepção e vai ser caçada pelo saque da equipe do Barueri. O levantamento, afastada da rede. Tava atento o time do Barueri. Carol Leite faz o levantamento. Nagel toca no bloqueio. O ponto é do Barueri. Já começa fazendo 3-0. E a Giovana, que oposta, cara, 1,92m, 22 anos, muito o que evoluir, mas já apresenta um voleibol de primeiríssima qualidade, a oposta que defende as cores do conjunto do Vagão. Ana Rüdiger, Zelate bota para cima, Prieldo, Zelate, Luzia vai jogar lá no fundo, vai ter que se virar. Pancado, Zelate fica no bloco. Luzia, que tocaço, ponto do Barueri. Que personalidade, Gerson.
A bola ficou no raio de ação para ela no levantamento e ela ficou meio em dúvida do que fazer. Teve a tomada de decisão rápida, jogou essa bola lá no fundo para dificultar o contra-ataque e botou para descer a Uzilate. 4-0 para o Barueri num senhor ponto de bloqueio da Luzia, que é protagonista no fundamento. Priel de levantamento, tava atenta a Carol. Paulina joga para o alto, pancada, explora o bloqueio. Luzia ajeitou. Ali a Carol, Luzia não conseguiu acertar a bola. No fundo, levantamento, afastada da rede. Prieldes, bola toca no bloqueio. Primeiro ponto do Fluminense. Paracatu, que completa hoje 36 anos, é acionado em duas oportunidades. Uma no side-out e agora no contra-ataque. Faz bem a China essa bola deslizada às costas da Prieldes para utilizar o bloqueio e abrir a lata na pontuação do Fluminense nesse segundo set. É a Prieldes. Vem pro saque. No fundo quadra, levantamento da Carol. Luzia só passa do outro lado. Carol com a Luzia! Lelê até tentou, mas é difícil. Ponto no Barueri. 5-1. E a gente costuma dizer uma gíria muito usual para este tipo de situação, quando o atleta faz tudo muito bem, vive boa fase, de que está na fada. Está na fada a Luzia. E ela que vem para o saque. A Luzia agora sim autorizada. Joga lá no fundo, o Prieldes faz o levantamento, o Zelate! Nena, Nina, Nina, não fica no bloco! Marcadíssima! Que trabalho destacável e organizado do bloqueio do Barueri. A Larissa botando para descer o Zelate, que não começou bem o segundo set para o jogo, Gui Schmitz. Vamos ouvi-lo. As outras opções de se apresentarem para o jogo, o espaço aí foi na mão. Precisa receber a bola e rodar para poder não ficar todo mundo queimando nela. O bloco duplo já estava lá, bota central um pouco mais aberto. Tá? Agora, a gente não pode abandonar o jogo. Nessa o set, de novo. A gente passando, titubeando. A bola vai lá, tem que ir para dentro do jogo. Joga esse bola de jogo lento, bola alta, é o que eu falei, que eles querem, que é onde o bloco funciona. Vai mostrar um bola de grama. Canal Vôlei Brasil e N Esportes, apaixonados por torcer. Bet7K, a bet oficial do vôlei brasileiro. Posicionada ali a Luzia. Vem pro saque, 6-1 no segundo set. Levantamento, é mais um bloqueio que funciona do Barueri. 7-1. Virou passeio no segundo set, Gurja. Giovana botando para descer a Ariane, oposta, que se apresentou para o side-out na entrada de rede e está estacionado na P1 o Fluminense. De novo, bola no fundo. Vai brigar lá em cima, é mais um ponto no Barueri. Tá ligada a Larissa, bota no chão. 8-1. Elina em quadra. Ponteira, argentina, vai fazer a função de oposta, entrando no lugar da Ariane. Luzia, olha, saiu por pouco, foi bem no golpe de vista, Lelê, ponto aqui pelo Fluminense, 8-2. Bora de like, rapaziadinha, somos praticamente 10 mil aparelhos conectados. Uau. E ainda não temos 2 mil likes, foi. Menos de 20% de aproveitamento. É igual o Fluminense nesse set, hein, olha... Mais um ponto de graça para o Barueri, 9-2. Só para vocês entenderem, rapaziada, é de suma importância. A plataforma compreende, o algoritmo entende que o que a gente está fazendo aqui é de relevância, entrega
Brasil e Mundão afora, transmissão para geral acompanhar essa partida entre Barueri e Fluminense. É Gel, força, joga para fora, devolve a gentileza, o ponto daqui para o Fluminense, 9-3. De novo para você, Rui errou por muito dessa vez. É a Camila Paracatu. Toda a concentração na camisa 17, agora sim autorizada. Paulina foi buscar, Carol Leite joga para o alto, pancada no fundo. E aí, a defesa de novo, hein? Em frangalhos do Fluminense nesse segundo set, 10-3. E o primeiro pedido de tempo do Gui Schmitz foi bastante consciente, sereno, informativo. Desconfio que se suas comandadas não reagirem, o próximo timeout dele vai ser no modo full pistola. Aline. Opa! Essa aí passou. Ponto no Barueri! Eu vou fazer uma correção aí, porque essa aí quinou. Saque rápido na zona conflitiva entre a Uzilat e a Vanessa Young. E a Uzilat quinou. Mais uma pra cima. Uzilat, levantamento. Fica na rede, ponto do Barueri. 12-3. Rapaziada, eu já adianto, tá? Abaixa o volume aí do microfone na captação de áudio do Gui, porque agora ele vem pra dentro, hein? Canal Vôlei Brasil, N-Sports, apaixonados por torcer. O BB é fã e apoiador do surf brasileiro. Já diria a Pete, né, Gurja? Pane no sistema, o game desconfigurou. É bem por aí. E não tem como o treinador pedir cabeça no lugar esbravejando, né? Então foi bastante sereno ali com as suas comandadas. Enquanto promove mais uma substituição, volta para o jogo a Pietra no lugar da Vanessa Young. Segue no serviço, acampando aí no saque, Aline Segato. Zelat, levantamento da Prieldes, para Elina, toca no bloco. Carol, Gel lá no fundo, vai brigar na rede a Elina. Levantamento, vai passar Pietra. Carol Leite, para Gel no fundo, Zelat. Joga para o alto, Pietra, Carol, olha o Rally, Lele, Prieldes, Elina, ponto do Fluminense, não é força, é jeito. Festival de largadas, né? Tanto o conjunto do Barueri quanto do Flu sem condição de aplicar golpes potentes, e a Elina botou ela no chão numa largada inteligente, numa zona conflitiva ali no miolo, no bololô, e a Aline Segato hesitou, achou que a Paulina iria recompor a jogada, por isso o Fluminense pontua pela quarta vez na parcial e é o primeiro ponto da matadora argentina Elina. Elina no saque. Vem na pancada, Paulina, Carol pro alto, na rede, lá no fundo, Zelate, Prieldes, Pietra, toca no bloco, ponta no Fluminense. Para as pretensões do Flu, isso tem que acontecer mais vezes. Aproveitamento do contra-ataque. Fez bem a defesa ali no fundo de quadra e a Pietra vem utilizando a mão de fora na base do bloqueio para conquistar o quinto ponto do Flu, que perde a parcial por 12-5. A Elina vem para o saque. Levantamento da Carol. Bola toca no bloco. Prieldes,
A pancada explora bem o bloqueio, dessa vez a Kler. É ponto da equipe do Fluminense, que começa a subir a ladeira, hein, Gurja? Aproveitamento nos contra-ataques. O Barueri não consegue converter o side-out. O Barueri produz através da defesa a oportunidade. Agora numa bola de velocidade de primeiro tempo, a Kler bota no chão. Rapaz, que pancada! Tava atento ali, conseguiu passar a Line. Levantamento da Prieldes, paulada da Pietra, mas a Carol tá ligada! Ponto do Barueri. E no primeiro instante, eu não entendi o que é que foi que marcou o professor Marcelo acima da cadeira. Ele apontou pro lado do Fluminense depois da largada da Carol. Se liga! E eu falei, ué, mas o que que aconteceu aí? Aí depois ele prontamente se corrige, aponta pro lado do Barueri e a largada foi legal. Mais um saque. Zelati, levantamento da Prieldes, na diagonal. Vira aqui pro Flu. Que angulação encontrou agora a Kler Félix, hein? Na minúscula diagonal, Carol Leite mais se defendeu do que tentou a ação defensiva. Grande jogo até aqui, hein? Compartilhe a transmissão com todo mundo. Briga no alto. Lelê, o Zelati, ponto no Fluminense. Ligadaça a Lelê, né? Ela vem ali embaixo no clinch na rede, faz um excelente levantamento para o Zelati converter o contra-ataque. Novamente, repito, Fluminense cresce no fundo de quadra e consegue equilibrar as forças agora, apesar de ainda grande discrepância no marcador, tem construído breakpoints. Opa! É ponto no Flu! Não funcionou agora a recepção da Line. Saque rápido da Pietra, passando bem próximo ao bordo superior da rede e caindo à frente. Foi ao chão a Line Segato, mas espirrou para o jogo o vagão. Vamos ouvi-lo. Eu tenho que jogar contra ela. Ela meteu o saque dela mole. E você tá toda hora lá atrás. Tomou a primeira, dá um passe e mete o toque se for o caso. Sai dando na bola de cima do levantador. Não precisa tirar, não. É aquela que você bateu na mão dela. Dá de pau que a bola vai embora. Vambora, vamos de novo. Ei, ei. Uma vantagem boa. É só passar e rodar e vamos passar e rodar. Não tem saída. Que recuperação do Fluminense está na tela para você. Dos últimos 7 pontos, 6 para o tricolor, hein? Diminuindo a adversidade, né? Que ainda é bastante considerável, mas agora 4 pontos. Já teve aí 8 pontos atrás do marcador. Pietra é quem tem a missão de repor a bola em jogo depois do pedido de tempo técnico e depois de pontuar no fundamento. Vamos ver se ela muda a direção ou segue caçando o tapete da Aline Segato. Porque mandar um abraço pessoal aqui do chat que tá participando com a gente. Levantamento, gel na pancada, no fundo, Elina, briga no alto! E aí vira mais uma equipe do Barueri, Luzia. Na lua, a Luzia matou agora essa bola de cheque. Ela tava ali com os dois braços, de repente ela recolhe um e vai só com a mão direita por cima do bloqueio para botar ela no chão. Nada como ter 2 metros de altura e toda essa envergadura. Luzia bota mais uma no chão, roda de primeira, como pediu o vagão, no contra-ataque. É o 14º ponto do Barueri. E a Carol Leite é a primeira atleta do confronto a pontuar em todos os fundamentos, hein? Só ela já passou por todos os fundamentos. O Zelati está afastada da rede, jogou numa zona meio conflitiva ali, conseguiu virar o time do Barueri, mas na sequência teve toque ali no bloqueio, por isso o ponto é do Barueri. Tem desvio, tocou na Kler Félix. Foi bem o primeiro árbitro ao observar, depois também generosa com a marcação da arbitragem ao sinalizar que houve sim o desvio para que não haja nenhuma reclamação por parte do conjunto do Flu, o que se acontecesse não procedia. Abraço aqui para o Thiago Cardoso, grupo Mona do Vôlei, olha só que legal. Está na transmissão prestigiando aqui o canal, valeu, muito bom, continue participando.
Aí a Prieldes, o Zelate toca no bloqueio, vai brigar o time do Barueri. Ponto no Fluminense! Depois de dois pontos consecutivos do Barueri, é a vez do Flu aproveitar a oportunidade e chegar à primeira dezena. Tá aí a Claire. Tá já ali posicionada. Vem pro saque. É o time do Fluminense tentando encostar mais uma vez. Ih, recepção não foi legal. Passa a Paulina. Prieltz, levantamento na pancada. É ponto no Fluminense. Vive o melhor momento na parcial. O time do Flu. Bem a Camila Paracatu. Caiu na recepção a Aline Segato. No timeout anterior, o Vagão pediu para ela antecipar, dar um passinho para frente, firmar os dedos, de repente, para fazer a recepção de toque. Foi agredida e a Camila Paracatu fez o trabalho completo. A bola de apoio e rodou no contra-ataque na China. É a Claire. Saque Paulina, levantamento da Carol do meio com a Luzia. Briga o time do Fluminense, que espetáculo! Foi buscar! Carol ajeitou, pancada no fundo, deu defesa. Prieldes, o Zelate. Paulina, Gel, pro alto. Vai passar do outro lado, volta de graça. Prieldes ajeita o Zelate. Ponto do Fluminense, aquele ponto pra dar moral. 15 a 12. E recuperação do Flu, hein? Começou mal demais a parcial. O Schmitz já parou o jogo nas duas oportunidades que há na parcial para pedir o tempo técnico, enquanto o Vagão parou uma vez, tem mais um tempo técnico acionável e vai promover uma substituição. Já vi ali que a Ana Rüdiger está se apresentando. É a Vitória, perdão. É a Vitória quem está se apresentando para o confronto. Vamos entender quem saiu. Desconfio que tenha sido a Segatti. Segato, perdão. Ela mesmo. Pancada da Gel. Paulina, Carol Leite, bola de meio. Que defesa da Pietra. Explora o bloqueio. Ponto do Fluminense! Uau! E essa é pra trazer, hein? É pra trazer a torcida pra dentro da quadra. O que fez a Pietra agora? De peito ela bota para cima e a Elina, que entrou bem demais no confronto, aproveita a oportunidade no contra-ataque. Ó a vibração! Ó a vibração do conjunto do Flu, que tá no jogo. 15 a 13. É aquele lance, não deixou... né? Você não deixou o like depois agora, nessa, hein? Você não deixou o like, você tá aí errado, viu, rapaziada? Tá todo torto, tudo errado. Pancada no fundo, Paulina, ligadaça, Carol, ajeita, gel, ponto no Barueri. Cadê o like, rapaziada, agora, hein? Vamos lá, mutirão do like. Deixa o like nas transmissões, porque, olha, o jogo tá merecendo demais. Barueri abriu uma boa vantagem, o Fluminense busca encostar. Jogo disputadíssimo. Barueri vence um 7-0. Ana Rüdiger, bola no fundo, vai brigar no alto, e aí a Prieldes, hein, faz o ponto e sai numa marra, ponto do Flu, 16-14. Ponto importantíssimo pro Flu, largadinha de segunda, bola espremida, Prieldes na rede, opta pela largada, põe no chão e já tá de volta Aline Segato no lugar da Vitória. Levantamento da Ana para Carol, agora sim a pancada para Gel, coloca no chão, vira para a equipe do Barueri. Não para você no replay. Excelente trabalho receptivo da Ana Rüdiger, botando a bola na mão da Carol Leite, todas as bolas de velocidade acionáveis. Luzia prontinha para sacar. Luzia no saque, Elina. Prieldes para Elina, explorando o bloqueio, vira para a equipe do Flu, 17-15.
Excelente a tomada de decisão do golpe da Elina e também a execução técnica do arremate. Encontrou um sutil desvio na porção alta do bloco, pegou ali na cutícula das bloqueadoras e converteu o 15º. É o Zelate. Olha que pancada no fundo, vai voltar para a equipe do Fluminense, bate cabeça, Pietra. Conseguiu Ana Rüdiger, Carol Leite, levantamento, pancada da Aline, essa não volta mais, ponto no Barueri. Que personalidade tem a Aline Segato. Depois de falhas na recepção, foi substituída, mas ficou só um tempinho ali no banco que era para retomar a consciência. E olha como ela volta, soltando o braço na entrada de rede. Dupla troca no conjunto das comandadas do Vagão. Vem para o jogo a Camila Mesquita e também a Clarinha. Descansam então a Carol Leite e a Giovana. Já está posicionada, vem para o saque. É a Maria Clara. Elina, levantamento, bola de meio, conseguiu passar, contou com a sorte. Essa bola vai voltar. Prieldes, Pietra, fica no bloco, Lelê, levantamento da Prieldes. Joga pra fora, Elina, é ponto do Barueri, volta a abrir 4, 19, 15. Buscou a diagonal agora, Elina, sem desvio e aulas e palestras na leitura de bloco do conjunto do Barueri. Que temporada, que especial é o 2023-24 do conjunto das comandadas do Vagão. Maria Clara, Lelê, Prieldes, bola de meio, ponto da equipe do Barueri, bola vai fora. Desconfio que haverá o desafio. O Gui Schmitz já pediu os dois tempos técnicos possíveis e a bola é fora realmente. Nessa imagem longitudinal ficou bastante claro, mas vai sim questionar de maneira oficial a marcação da arbitragem para rever o lance, sugerindo bola dentro neste ataque agora na bola de primeiro tempo da Paracatu. É, naquela primeira imagem eu achei que foi fora, hein? Ó, tem gente falando que foi fora, tem gente falando que foi dentro e foi, ó, foi bem fora, hein? Bola fora. Confirmado então o ponto do Barueri. Resta uma possibilidade ao questionar a marcação, uma possibilidade equivocada, perdão, ao questionar a marcação da arbitragem para a equipe do Fluminense. Tá aí é a caminhada das equipes. Pontos. É, olha só, dos últimos 5 pontos disputados, 4 do Barueri, que retoma a frente com boa margem no marcador. A Maria Clara vai para o saque. Levantamento da Prieldes. Pancada agora da Pietra. Erra e erra por muito. Mas, na verdade, acerta o Vagão. Ponto aqui para o Barueri. Veio buscando um desvio na mão de fora da Mesquita. Não encontrou, acertou o Vagão. Pediu desculpa prontamente ali ao comandante. E o Barueri tem novamente 6 pontos de frente. Adentro ao último terço do segundo set. E o Flu estacionou no 15º. Bola levantada, Elina no bloco. De novo, Elina! Joga pra fora, é mais um do Barueri. Maria Clara acampou, hein? Como disse o Gu, já ficou lá no saco. Falou, não, tá confortável aqui, né? É ela que entrou na dupla troca. Primeira participação dela foi no saque e ela segue por aí. Quem tá de volta ao confronto é a Ariane no lugar da Elina. Vamos lá, rapaziada, menos de 100 likes pra gente chegar nos 3 mil, hein? Mais de 11.800 aparelhos conectados. Olha o saque. Pietra! Erra por muito. É mais um ponto do Barueri. 23-15. Pupu! Atenção, passageiros com destino a Búzios. O voo da Pietra acabou de decolar. Uma piadinha, café ou chá? Café errou, é chá. Lembra o saque, ela é a Maria Clara. Ruim essa, não? Nossa Senhora. Maria Clara.
Recepção da Uzelati, não foi legal, hein? Agora pro alto, tá aí a Maria Clara, vai passar do outro lado, essa largadinha, é ponto do Barueri! Como é dinâmico o voleibol, né? O Flu começou mal demais o segundo set, se reencontrou na fase construtiva, mas depois estacionou no 15º ponto, 9 set points favorável ao conjunto do Barueri. Segue no serviço, criou raízes aí na posição de saque, a Clarinha. Vai pagar um IPTU lascado, hein, bicho? Porque olha, agora ali é dela, usa o capião. É Maria Clara, vem pro saque. 24 a 15, estamos no segundo set. Lele, Rialdes, pancada, agora sim toca no bloqueio. Ponto da equipe do Fluminense após um longo e tenebroso inverno. Por falar em inverno, tem um Monte Everest para escalar, caso queira estender a parcial minimamente ao 26º, precisa de uma sequência de 8 pontos o Flu. Vem pro saque, Camila Paracatu. Saque da Camila, Maria Clara, levantamento, vai passar do outro lado, teve toco. Bola volta, é a Aline. Vem o Fluminense, Pietra, bloqueio, fim de papo no set. 25 a 16, Gurja. Que senhor ponto de bloqueio. A base perfeita da Segato e a Larissa meteu a mão na cara agora da Pietra. Invasão de bloco destacável. A bola voltou quente. Um tocaço. Tá na tela aí os números da construção dos pontos das equipes neste segundo set. 25 a 16 para o Barueri em 28 minutos. 2 a 1 em saques para a equipe das comandadas do Vagão. 4 a 0 em blocos. 13 a 11 em ataques, o Flu converteu mais pontos em ataques do que o Barueri, mas olha a discrepância entre erros dos adversários. O Barueri errou em apenas 2 oportunidades dos 16 pontos obtidos pelo Fluminense, que por sua vez, Gerson, gerou 8 pontos na faixa para o Barueri dos 25 obtidos pela equipe do Vagão, que tem 2 a 0 fora de casa, imprimindo um ritmo avassalador. Gui Schmitz em apuros, tá aí na tela as protagonistas ofensivas. A Giovana é a principal pontuadora do confronto pelo lado do Barueri, tem 8 acertos, 5 de ataque e 3 de bloco. E a Uzilati segue a protagonista, mas foi muito abaixo agora nesse segundo set em relação ao que apresentou no primeiro, tem 11 acertos, 10 de ataque e 1 ace. Abre o intervalo, voltamos já, continue ligado, canal Vôlei Brasil Esportes, apaixonados por torcer. Skate é sinônimo de superação, seja na vida, no Ralph ou no corrimão. Tudo que um skatista quer é um obstáculo para enfrentar. E ele não vai parar até acertar. Não importa idade, cor ou gênero, o brasileiro abraçou o skate pra valer. E também conta com o apoio do BB, o banco que entende os obstáculos de todo brasileiro. E juntos vamos inspirar todo mundo a buscar tudo que imaginar. Banco do Brasil, pra tudo que você imaginar. Governo Federal, União e Reconstrução. Ei, você já conhece a Bet7K? Nossos usuários dizem que somos a casa com mais vantagens do Brasil. Sorteios semanais para os nossos players, como notebook, viagens com experiências únicas ou até mesmo premiações em dinheiro. E além disso, temos o saque instantâneo mais rápido. Faça parte da casa premiada como a melhor do Brasil e cadastre-se agora na Bet7K. Já estamos de volta, intervalo de partida até aqui, tá aí na tela para você, 2 sets a 0 para o Barueri, hein? 29, 27, um 25 a 16. Impressionante. Temos as odds para a gente ver como que o mercado está reagindo. Tudo mudou, né? É, olha aí, vitória do Fluminense está pagando 4,7.
já a vitória do Barueri está pagando 1.16. O mundo é uma roda gigante, é uma montanha russa. Sei que as coisas mudam muito rápido, hein, Gurgel? É, eu dei a letra, tá? Não quero ser aqui o profeta de obra pronta, mas aquela odd inicial dando amplo favoritismo pro Flu, para mim, não condizia com a realidade das equipes pelo momento do Barueri, que vem de um resultado impressionante fora de casa contra o SESI, e agora vem implacável, avassalador esse 25-16, agora um pedal das tiquititas de Barueri. Vamos ver como se posta agora o Flu, que está nas cordas. Precisa vencer os próximos três sets caso queira sair vitorioso para o Barueri. Resta vencer uma parcial para levar os pontos da vitória para casa. Tá tudo pronto no ginásio da Hebraica no Rio de Janeiro. Já está posicionado aí ao Zelac. O Zelac vem para o saque. E é a Elina, aquilo, né? É que é ponteira agora. Elina e Uzilate na ponta com a Ariane na saída de rede. Então, mais uma formação distinta inicial no conjunto do Flu. O Gui Schmitz tentando de tudo. Vamos lá. No começo deste terceiro set, até aqui está 2-0. E não é Elina não, tá, rapaziada? Não é Elina não. Segue Pietra na quadra e a oposta é a Ariane. Elina é opção. Já começa errando o time do Fluminense, ponto do Barueri. De novo para você não replay, como soltou o braço direito. A bola acabou saindo. Saque feito. Prieldes, levantamento, consegue virar a primeira ali, Ariane, ponto da equipe do Fluminense, empata a partida no terceiro set, 1-1. E para as pretensões do Flu, a efetividade da Ariane é fundamental. Fez os dois primeiros sets bastante abaixo, um atleta que tem o braço rápido, ataca com a mão esquerda como braço dominante, achou excelente golpe na pequena diagonal. Saque feito. Bola de meio, bloqueio do Fluminense. Tava ligada ali a Claire. E a Paracatu correndo riscos no saque viagem, vacilou a Carol Leite, que não observou o bloco duplo postado à frente ali da Larissa, distribuiu o tempo cabeça e o bloco trabalhou. Camila Paracatu, zona conflitiva, vai passar essa bola de graça. Prieldes, levantamento para Ariane, bola volta, tá valendo, joga do outro lado, Prieldes na entrada de rede, e aí o ponto é do Barueri. E mesmo com a free ball agora, o Fluminense não consegue a efetividade do contra-ataque, ponto de bloqueio da Giovana, bola muito melada para Pietra, que ficou em dificuldade no ataque, tudo igual em dois pontos, um tocaço da Giovana, que está aí em destaque, maior pontuadora da história em uma única partida no mercado nacional. Marcou o nome nesta temporada, transmissão do canal Vôlei Brasil. Ponto da equipe do Fluminense, 3-2. Posicionada Ariane. Fluminense na frente. Joga direto para fora. É aquilo pro Fluminense. Precisa de uma sequência boa até para dar moral para a equipe, né? Perdendo por 2-0. Para tentar dar uma chacoalhada, né? É, e além de melhorar o poderio de ataque, precisa invariavelmente reduzir o número de erros. Olha o saque venenoso, se vira bem o time do Fluminense, mas o Zelat vai lá, força demais, joga para fora. Ponto é do Barueri. Esboça ali uma singela reclamação, sugerindo um desvio sobre o bloco da Larissa, mas acho que não houve. Vamos entender se haverá o pedido de desafio? Não, não há, está autorizada Aline Segato. Aline,
Brieldes, levantamento, o Zelate vem, aí na passada, agora sim vira mais uma, ponto da equipe do Fluminense. Bolão da Uzelate. As bases do Barueri, preocupadas com as bolas na extremidade, acionada no fundo meio, confrontando apenas o bloqueio da Larissa, encontra bom golpe na P5 para botar no chão e encontrar a igualdade. É a Pietra. Na concentração, olha a camisa 5, vem para o saque. Bola toca a partir de cima da rede. Gel no fundo, Lelê, Priel de Spam. Cara no fundo, ponto da equipe do Fluminense. O Zelate. E a galera aqui no chat que está sentindo falta da Lara. Lara que fez uma temporada passada espetacular, o que a credenciou. Uma convocação à seleção brasileira está no processo final de reabilitação após uma cirurgia no joelho. É a Pietra, segue no saque, Flu na frente, 5-4. Carol levanta, bola no fundo, bem a Lelê. Brieldes, passa do outro lado ao Zelate, Paulina, Carol com uma das mãos. Bola tocou e aí o Zelate estava voltando, né? O toque dela acabou arrebentando ali com a defesa, não conseguiu dar sequência a Claire. O ponto era a equipe do Barueri. E que excelente largada da Larissa, hein? Te liga agora no replay da imagem como ela faz a alavanca para o gesto técnico de ataque em potência, mas no momento de contato com a bola, a largadinha sutil para desmontar o trabalho defensivo do Fluminense. Ela que está em destaque, ó, chavecando a bola prévio ao serviço. É a Larissa. O saque, bola passa. Brieldes, levantamento, pancada no fundo da Claire. Resposta da equipe do Barueri, joga para fora Ana Rudiger, ponto da equipe do Flu, 6-5. Tá aí a Claire. Já foi autorizada, vem pro saque. Levantamento da Ana para Gel, bloqueio! Bloqueio da Uzelate, está tudo no nome dela, hein, Gurja? E com esse ponto de bloqueio, ela também passa a ser uma atleta que pontuou em todos os fundamentos. Um tocaço para botar o Flu em vantagem de 2 pontos no marcador. Vai, Claire, 7-5, Fluminense. Levantamento, bola de meio, explode no bloqueio, Paulina, mais uma bola levantada, explora bem o bloqueio, Ana Rudiger, pontando o Barueri, 7-6 para não deixar o Fluminense escapar ali na liderança. E depois de pontuar nessa bola na entrada de rede com a Ana Rudiger, se liga que todo o conjunto fica ali unido, trocando aquela ideia, porque sabe da importância do resultado e precisa repetir a atuação dos 2 sets anteriores para voltar a imprimir o ritmo do jogo. A Carol Leite. É pro saque. Brieldes, o Zelate, bola volta. Brieldes de novo, o Zelate toca no bloco. Ana Rudiger, Carol, pra Ana! É ponto do Barueri, empata o jogo. Muito consciente. Que espetáculo de golpe da Ana Rudiger, atleta de 20 anos, ainda em formação, assim como a grande maioria do conjunto do Barueri. Olha a inteligência dela na tomada de decisão e execução do golpe para explorar o bloqueio e encontrar a igualdade. 7 para cada lado. Baias para Carol Leite. Faz o saque, o Zelate, Brieldes para o Zelate, na pancada no fundo. Carol, Ana, bola no fundo, sem querer também, vale a Ariane, ponto no Fluminense. Excelente o golpe da Ana, mas estava muito bem posicionada a Ariane. Pezão sobre a linha, protegendo o corredor com a defesa alta, num excelente tempo de reação. Já pontua defendendo, né? Um ponto de contra-ataque através da defesa da oposta Ariane.
Prieldis. Vez dela no saque. Carol levanta. Gel. Explorando o bloqueio. Bola toca ali na Camila Paracatu. Ponto é da equipe do Barueri. Empata novamente. Na entrada de rede, fora da zona de conforto da oposta, nessa P1, pragmática posição no voleibol, onde na maioria dos casos a oposta ataca na entrada e a ponteira na saída, Giovana roda mais uma. O Lucas e a Ananda escreveram aqui no ponto da arena, foi isso mesmo, mas não pode falar no ar, né? Então, fala que foi sorte, Bruno Alto, tem a Carol, bancada o ponto, é do Barueri! No contra-ataque, Aline Segato, com um braço rápido, acelerou o gesto técnico, pegou a Camila Paracatu, chegando atrasada, por ali encontrou a felicidade para botar o Barueri novamente em vantagem. 9 a 8, terceiro set até aqui, 2 sets a 0, 29 a 27, 25 a 16. E a rapaziada que está perguntando onde é que vota no Viva Vôlei, em transmissões exclusivas no canal Vôlei Brasil, a atleta mais destacável da equipe vitoriosa é eleita pela comissão técnica desta equipe. Não há votação popular. Prieldis levanta a bola de fundo. Virou bem ali a Ariane. Joga lá no fundo, ponto da equipe do Fluminense. Excelente golpe da Ariane agora. Bola fora do sistema, bastante distante da rede. Ela dá uma penteada lá no fundo, vacilou a Paulina. Acho que ela esperou uma ação da ponteira na P6 e a bola cai marota sobre a linha. Bela recepção, levantamento, pancada no ponto, é do Fluminense, Camila Paracatu. Você não pode votar no Viva Vôlei, mas você pode e deve clicar no joinha. E é no joinha, no like da transmissão, não aqui no chat. Capricha aí, rapaziada. Somos mais de 11.400 aparelhos conectados, pouco mais de 3 mil likes. Ajuda a gente aí a fomentar o trabalho aqui na N-Sports para que tenha cada vez mais vezes transmissões grátis para você acompanhar aí as partidas da Superliga. E vem Superliga B aí também, hein? Tá chegando, hein? Sexta-feira já tem jogo legal para você acompanhar. A partir das 7h30 da noite, confronto entre Renato e Sorocaba e Mackenzie. Levantamento da Prieldis, bola de meio, Zelatti vira mais uma, ponto no Fluminense para dar moral, 11-9. Um grande desafogo ofensivo, uma pipe com um levantamento às costas da Prieldis, está com o retrovisor ajustado, servindo mais uma vez o contra-ataque ao Zelatti, que chega ao 15º ponto dela. Um ace, um bloco e 13 ataques efetivos. É o Zelatti. Pro saque, Paulina. Carol, levanta para Gel. Joga para fora. Mais um ponto do Fluminense. Vive bom momento dentro da parcial, hein? É a maior vantagem do Flu na partida. Esses 3 pontos de margem sobre o Barueri. Segue no serviço o Zilate. Atleta que mais sacou na partida e também a soberana na pontuação no fundamento. Tem 20 acertos na competição. Tá tudo no nome dela, hein? Olha que levantamento da Carol, hein? Que impressionante o ponto do Barueri. Que bolão, que bolão. E a Luzia rápida de pernas, observa bem a recepção. E essa é aquela famosa bola entre o bloco. Entre o bloco e o teto do ginásio. Por cima do bloqueio, overblock, riba da Luzia. É a Luzia. Toda a concentração, vem pro saque. Bola volta de cheque. E a Larissa não perdoa, o ponto é do Barueri. Excelente o saque da Luzia. Empurrou demais essa bola na recepção agora a Pietra. E aí de cheque a Larissa põe no chão. Wilson tá lá em Jaraguá do Sul. Família Quinta Esquadra Voleibol curtindo a gente, valeu. Que pancada, hein? A Jal não conseguiu fazer defesa. O ponto é do Fluminense. Cresceu na partida também a Ariane. Fez um primeiro e segundo set bastante abaixo. Agora nessa parcial é a atleta que mais pontuou para o Fluminense.
em 4 acertos. Camila Paracatu. Faz o saque, a volta de cheque. E agora quem aproveita é o Fluminense. Ler contra o Tricolor. Tudo começa com um bom saque. Saque viagem rápido, né? Nessa trajetória mais curta de P1 a P5. Vem grátis para a Claire e ela não perdoa. Fica se lamentando. Errou, esquece, pensa na próxima. Mas vai com mais vitória, vai mais saúde na primeira. Nós estamos deixando sempre para outra. Para de se lamentar e vamos jogar mais. Vamos parar de errar. Nós já erramos no 7, mais do que a gente errou em 2 primeiros. Em um 7 nós já erramos mais do que 2. O jogo não é aí. O jogo não é aí. Eu não tô pra rodar, eu tenho que deixar jogar lá e vou de bloco. Mas vamos querer mais um jogo. Bora, galera! Tem que acender o time dela. É agora! É agora! Canal Vôlei Brasil em Esportes, apaixonados por torcer. Bet7K, a bet oficial do vôlei brasileiro. E de novo o Vagão tenta plantar a sementinha na cabeça de suas atletas para não correr tanto risco em bolas difíceis para acreditar no poderio de bloqueio. 14-11, o Flu tem de novo 3 pontos à frente do marcador. E olha aí, ponto no Flu! Ana Rúdia, quando pensou em ir, já era! Que bola da Paracatu, hein? Na volta do pedido de tempo, uma penteada morrendo à frente da linha receptiva. Com este ponto de saque, é mais uma atleta que já passou por todos os fundamentos. Segue no serviço a aniversariante Camila Paracatu, completa hoje 36 primaveras. Até a Camila Paracatu. Toda a concentração dela, esperando apenas o ok. Placar de 15-11. Enquanto isso, Paulina está chamando ali a Aline e a Ana Rudiger para conversar. Camila Paracatu. Olha, mais um saque venenoso. Joga no alto. Deu defesa, Prieldes no levantamento, a bola volta de novo com a Prieldes para Ariane, bloqueio funciona, Prieldes na ponta, bola fora, ponto da equipe do Barueri. Bola fora, sem desvio, Camila Mesquita está em quadra, veio para o jogo, já alguma rotação no lugar da Giovana. Tentou encontrar um desvio ali no bloco na base, a Pietra joga direto para fora, mas... ao desafio. O Gui Schmidt está ali questionando a marcação da arbitragem através do árbitro de vídeo, sugerindo um hipotético desvio no bloqueio da Mesquita. Vamos ver. Desafio em andamento. Estou aquela voz de doutor de cinema. Em breve. Deixa eu tentar arrumar aqui. Enquanto isso, dá para ler uma... Quem sabe um versículo da Bíblia, estilo Cid Moreira? Tá demorando, hein? Tem dá pressa tempo, não, dá tá? Dá tempo pra você clicar no joinha. Clica aí, rapaziada. Dá o like na transmissão, a plataforma entende que o nosso conteúdo aqui é de relevância. E deixa também a diretoria da N-Sports cada vez mais feliz. E a possibilidade de entregar mais jogos grátis pra você aí cresce. E o desafio não é sugerindo um desvio no bloqueio, e sim um toque na rede. Sim. E houve. Aí, ó. A Larissa desequilibrada toca na Camila Mesquita, por consequência, a desequilibra e ela toca a rede. E a torcida? É o calor, né? É o calor. A torcida está sugerindo que o juiz vá tomar suco de caju. Ficou muito claro aí na captação do áudio. Camila Paracatu no saque. 16-11. É o Flu. Buscando a vitória no primeiro set. Seu primeiro set, né? Perdão. Vai perdendo por 2-0. Bola pra fora. Ponto pra equipe do Barueri. Vem pro saque. Ali é a Camila. Fica na rede. Ponto de graça. E
De novo pra você no replay. Tá aí o Fluminense na frente, a torcida empolgada, 17 a 12. Saque da Ariane. Levantamento. Vira bem a equipe do Barueri, coloca no chão a Ana Rüdiger. Que passe da Paulina, hein? Saque dificílimo da Ariane, cruzado, ela no chão, bota na pinta. E aí a Carol Leite aciona a China da Larissa, essa bola deslizada às costas da distribuidora. E a Larissa converte. É o 13º ponto do Barueri em adversidade de 4 pontos. Aline Segato aguardando autorização para sacar. Lembra o saque. Levantamento da Prieldes. A pancada aqui da Claire. Resposta da Ana Rüdiger. O Zelati. Lelê. Ariane erra por muito ponto. É do Barueri. Veio correndo riscos agora a Ariane, né? Era um galão de 30 litros para ela atacar ali. O levantamento da Lelê lá da outra extremidade. Ela buscou um desvio e passou longe. Dani enquadra, descansa a Claire Félix. Ih, no alto, Ana Rüdiger briga na rede. Depois da falha receptiva e do clinch na rede favorável ao Barueri, para o jogo Gui Schmidt. Vamos tentar captar o áudio do professor. Ih, chegou atrasado. Canal Vôlei Brasil, N Esportes, apaixonados por torcer. O BB é fã e apoiador do skate brasileiro. E a cobrança do Gui foi direcionada. Primeiro a recepção da Pietra e depois a Ariane, naquela bola que na leitura do professor ela rifou depois de uma ação defensiva no contra-ataque. Ela jogou direto para fora e o Barueri está a 2 pontos no marcador. 17-15. Prieldes, levantamento. Bola toca no bloco. Carol vira aqui na ponta. Vem o Zelati. A Prieldes chegou. Essa bola vai voltar de graça. Paulina. Carol levanta na ponta. Briga na rede, Ana Rüdiger, ponto do Barueri. Que bolão da Carol Leite. Olha a velocidade que ela imprime no contra-ataque. Deixou na boa Ana Rüdiger, confrontando praticamente o bloco simples da Prieldes. E a adversidade, que já foi há instantes de 5 pontos, tinha 17 a 12 o Flu no marcador. Agora ainda em vantagem, mas a vantagem simples. 17 a 16. E desconfio que a paciência do Schmidt tenha acabado com a Pietra. Vamos aguardar agora, mas acho que tenha promovido a entrada da Yankee de novo. Fica na rede, freia a recuperação da equipe do Barueri. Abre 2 pontos o Fluminense, 18 a 16. E não foi a Vanessa quem entrou, tá? Elina é quem vem agora na função na entrada de rede. E não foi no lugar da Pietra. Cancela tudo. A Elina tá sim em quadra. Mas a paciência dele acabou, foi com a Ariane. Também tem a Dani na equipe do Flu. Pancada, desvio, joga pro alto. O Zelati. Carol, pancada aqui da Ana Rüdiger. Passa do outro lado a Dani. De novo Ana Rüdiger! Pelo lado do Barueri neste momento. É tudo no nome dela, hein? Ela que é lá de Jaraguá do Sul, a terra do Wilson Marquardt, que está sempre aqui conosco. E o Flu promoveu uma dupla troca, tá? Quem está em quadra é a distribuidora suplente Stephanie e também a Elina oposta. Dezoito, 17.
Barueri tentando encostar nesse terceiro set, vai vencendo por 2-0. Larissa. Levantamento. O Zelati. Carol para Ana Rudiger. Lele. Stephanie. Para o Zelati. Na pancada! Lá no fundo, no ângulo. Ponto do Fluminense. Ponto quiçá mais importante do Fluminense na partida, porque caso não convertesse, estaria em igualdade agora de 18 pontos. E que golpe, hein? Que ataque da Ozilat lá no fundo da quadra, cirúrgica, para botar novamente o Flu com 2 pontos à frente do marcador. Saque veio, Paulina, levantamento da Carol, de novo para Ana. Joga para fora, ponto do Fluminense, abre 3 na reta final, 20-17. E a nossa audiência tá ligadaça aqui, ó. Me chega agora a informação que eu dei uma informação errada por parte da Marina, ela que é especial dentro da Zaiden, a fornecedora do material esportivo do Barueri, dizendo que Ana Rudiger é de Marechal Cândido Rondon, no Paraná, e que a Vitória é que é de Jaraguá do Sul. Valeu, Marina! E aí? Bola, volta de cheque! E a Ana Rudiger, de Marechal Cândido Rondon, bota no chão. Tava atenta ali, falhou o sistema defensivo do Fluminense. 20-18. É a Carol. Zelati. Stephanie, levantou, Elina. Ponto do Fluminense. E agora é chuva de informações aqui, porque... Marina, te corrigiram, tá? O Johnny Katayama vem aqui e me dá a informação que, na verdade, Ana Rudiger é de Maripá. Só que ela jogou, sim, uma temporada lá em Marechal. Deve ter, né, chave da cidade... O Milton Neves, sabe onde passa? Deve ter o título de cidadão de 4 mil cidades. O Brasil tem 5 mil municípios, então. 5 mil municípios, nem de 4 mil. Levantamento da Carol. Vai passar essa bola do outro lado. Lele. O Zelati! Bloqueio! Sobe o muro do Barueri! E era isso que o Vagão dizia em seus pedidos de tempo técnico, né? Acredita no poder ofensivo de bloco. E olha a Luzia pescoçando sobre a rede para pontuar mais uma vez no fundamento. Ela que vem doutrinando no bloqueio na competição. Lele. Levantamento, afastada da rede. Paulina. Carol Leite. Levanta na ponta e o ponto é do Barueri. Encosta novamente. 21-20. Ninguém dorme tranquilo. E o Guilherme Schmitz vai parar o jogo. Parou o jogo. Vamos ouvi-lo. Ninguém dorme tranquilo, hein, rapaziada? Importantíssimo pro Fluminense agora é rodar essa, na volta do pedido de tempo. Vamos ver como se posta a equipe do Barueri no serviço para repor a bola em jogo. Saque feito, Lele. Levantamento da Prieldes, bloqueio do Barueri! Subiu demais, Aline! Que tocaço da Aline Segato, fechando a porta de ninguém nada menos do que a maior pontuadora da partida, da temporada, da competição, para deixar tudo igual. 21-21, segue no serviço Barueri. Esse ponto no Barueri! Olha onde essa bola foi, Gurja!
Que bola da Ana Rüdiger, hein, no serviço. Falhou no golpe de vista a Pietra e agora a vantagem é da equipe visitante, que vence o confronto por 2-0 e, caso conclua essa parcial, leva os 3 pontos na mochila de volta para Barueri. Prialdis levanta, entrada de rede do defesa Luzia, bola sobra ainda com o Barueri, com o Fluminense, perdão, dessa vez passou na força para empatar o jogo 22-22. Foi muito inteligente agora para encontrar o golpe lá na entrada de rede, a canhotinha Ariane, utilizando do bloqueio da Mesquita, que se lamenta. Tudo igual em 22, lá vem a Uzilate no serviço. É o Uzilate. A pancada no fundo, deu defesa, deu recepção, levantamento. Passa pelo bloqueio, ponto é do Barueri. Vitória, 22. Esta que é de Jaraguá do Sul, terra do Wilson Marquardt, está chegando em quadra para sacar. Quem descansa momentaneamente é a Luzia. É a Vitória. 23-22. Faz o saque. Opa, o Zelate. Prieldes para Ariane. Bloqueio funciona, estava ligado a Prieldes. Levantamento, bola. Fica no bloqueio. Ponto no Barueri. Tem match point no jogo. Que jantada, que tocaço da Larissa. Primeiro, na primeira oportunidade ofensiva da Ariane, a Segato é quem freia o ímpeto dela. E depois, com o levantamento da Lelê, espremido, melado, um bloco duplo de almanac. E o match point se apresenta. E são dois. Saque feito no fundo, Zelate, Prieldes levanta na entrada de rede, foi buscar a chance de fechar o jogo. Vem a Lire, que pancada, fim de papo! Que vitória maiúscula do Barueri, 3-7-0! Pouca ideia, hein? Pouca ideia das Tiquititas, passando o carro sobre a equipe do Fluminense. Olha o golpe da Aline Segato, um ataque expectorante ali na Lelê. Destacável defensora que hoje, verdade seja dita, não fez uma partida boa, assim como praticamente todo o conjunto do Fluminense, que se apresentou muito abaixo, mas isso não tira nem um pouco os méritos da vitória do Barueri. Foi imponente no confronto, fora de casa, dentro dos domínios do Flu, para botar 3 pontos na mochila e crescer ainda mais na competição. Vamos ver agora quem será agraciada com o troféu Viva Vôlei. E aí, tem... Eu voto na Ana Rüdiger, tá? Esse é o meu voto. E aí, já deixou seu like na nossa transmissão? Perguntou aqui nosso estagiário. Já deixou? Se não deixou, aproveita agora, hein? Porque olha que jogo, senhoras e senhores. 3-0. Mais um verdadeiro espetáculo. Vamos ouvir. Aproveita essa pausa aí também para informar as suas redes sociais, Gerson. Quando a Larissa ganha ali o troféu Viva Vôlei, pode seguir a gente no @Gerson_Júnior. E o Gurgen? O Gurginha está em todas elas no @RangelGurja. Você que está aí na nossa audiência e quiser trocar ideias sobre voleibol, será sempre bem-vindo. Troféu Viva Vôlei. Então, para a Larissa. O que nós teremos aí, nós vamos ouvir uma jogadora do Fluminense. Também a Larissa, para falar sobre essa importante vitória por conta da classificação, né? Está na tela para você os números do jogo, Gurja. Construção dos pontos deste terceiro set, que deu números finais ao confronto. 25-22 para o Barueri em 30 minutos. 1-1 em saques, 4-3 em blocos para o Barueri. 15-9 em ataques também para o Barueri, que errou mais. Os 22 pontos do Fluminense, 9 chegaram na faixa. E o Flu, por sua vez, foi a parcial que errou menos. Os 25 do Barueri, cedeu apenas 5, mas
essa discrepância em efetividade de ataque, para mim, foi o preponderante para dar números finais ao confronto e botar mais 3 pontos na conta do Barueri na somatória na tabela de classificação. As protagonistas ofensivas foram Ana Rudiger, com 15 acertos obtidos através de 3 aces e 12 ataques, e a Uzilate, a principal pontuadora da competição, foi também a principal pontuadora do confronto, com 16 acertos passando pelos 3 fundamentos, 1 ace, 1 block e 14 ataques. Gerson. Tá aí os números do jogo, esperando apenas as meninas se posicionarem ali para poder falar com a nossa transmissão, para poder falar desse jogo que você curtiu aqui no YouTube, na faixa, hein? No YouTube da N-Sports. Aproveite você, se inscreve também no nosso canal, fica por dentro de tudo que acontece na Superliga Masculina e também na Superliga Feminina. Dá uma olhada na classificação enquanto isso, a gente vai atualizando já. Tá aí na tela para você. Com esse resultado, Barueri passa o Fluminense, assume a 6ª colocação, o Fluminense agora desce, é o 7º colocado. Flamengo na liderança, depois vem Gerdau Minas, Osasco, Dentil Praia Clube, SESI Vôlei Bauru. Barueri, Fluminense e Unilife são os 8 primeiros. Pinheiros, Brasília, Blue Vôlei e São Caetano completam a classificação. E lembrando, nunca é demais também reforçar, sim, sobre a Copa Brasil, né? Ao fim do primeiro turno, esta foi a primeira partida do retorno. Então, ao fim do primeiro turno, as equipes, as 8 melhores equipes, se credenciaram a disputar a Copa Brasil. Copa Brasil que terá início agora na semana que vem, no dia 22 e 23 de janeiro. Iniciam, então, as quartas de final da Copa Brasil. Os confrontos serão, no dia 22, Gerdau Minas e Unilife Maringá. E também, no mesmo dia, Osasco, São Cristóvão Saúde, confronta o Fluminense. Já na terça-feira, dia 23, o Sesc Rio Flamengo, que terminou na liderança, confronta o Barueri, que foi o 8º ao fim do primeiro turno. E na sequência, Dentil Praia Clube confronta o SESI Bauru. Já está posicionada ali para bater um papo com a gente, falar, né, dessa vitória. A Larissa está com um largo sorriso, com o troféu na mão. Gurja, fica à vontade para bater um papo com a Larissa. Buenas, Larissa, aqui quem fala é o Gurja, comentarista do canal Vôlei Brasil. Antes de qualquer pergunta, eu preciso elogiar não só o seu desempenho, como de todo o conjunto. Vocês vêm fazendo uma temporada irrepreensível, resultados impressionantes. E de novo, fora de casa, um 3-0 acachapante contra um rival direto que anseia aí pelos mesmos objetivos. Qual a sua análise por este excelente, excelente momento que vive o conjunto do Barueri? Bom, era um jogo muito importante, né? O primeiro jogo do retorno. E o primeiro jogo a gente tinha perdido, então era muito importante a gente conquistar esses 3 pontos. A gente veio trabalhando essa semana pensando muito no time do Fluminense e eu acho que a gente seguiu a grande maioria do jogo a parte tática estabelecida. E isso foi muito importante. O time, como eu já tinha dito no começo da temporada, a gente vem numa grande crescente e essa sequência de jogos mostra isso. E a gente vai continuar melhorando. Maravilha, maravilha. Então, desejo muita sorte, muita saúde nessa continuidade, não só na Superliga, como também na Copa Brasil. E você aí, com o microfone em mãos, nas multitelas do canal Vôlei Brasil, fica à vontade para mandar um beijo, um salve, um abraço para quem você quiser. Vou mandar um beijo para minha mãe, meu pai, minha irmã, meu cunhado, meu amorzão. E a todo o pessoal do Vôlei de Marechal. Obrigada, tchau, tchau. Valeu, Larissa, bateu papo falando com a gente aí sobre essa vitória, né, e levou o troféu Viva Vôlei. Só confirmar com a produção se teremos ou não alguém do Fluminense. Estamos aguardando então alguém do Fluminense para poder falar, né, para a gente sobre esse jogo. É aquilo, né, Gurja, o favoritismo é até a página 2, né, na Superliga, tanto que a gente viu Barueri ganhando com propriedade esse confronto. Exato. Eu, quando olhei ali a discrepância entre as odds iniciais com amplo favoritismo para o Fluminense, já questionei. Justifico pelo momento vivido pelas Tiquititas, apelido carinhoso para esta equipe que preza por revelar bons nomes e novos nomes. Tem um trabalho de base especial comandada como gestor o professor José Roberto Guimarães, está no Sportville, né, um centro de treinamentos onde as atletas
tem além de toda a estrutura, podem também morar, inclusive, dentro deste centro de treinamento. E realmente, o que faz o Barueri nessa temporada merece todos os elogios cabíveis, porque é uma temporada em franca ascensão. E é sempre aquela história, né? Todo ano a equipe precisa se reinventar, porque as equipes de maior investimento estão sempre de olho nesses bons valores que surgem no Barueri. E na próxima temporada o Barueri vai lá e bota mais nomes no mercado, mais atletas oriundas das categorias de base. Então realmente tem sim que ser destacado o trabalho feito em Barueri. Valeu, Gurja! É isso então. Grande abraço, até a próxima. Valeu, Gerson. Nos vemos numa próxima. Quero agradecer aqui a toda a nossa audiência. Hoje, mais de 11 mil aparelhos conectados. Agradecer a rapaziada que fomentou aqui na hashtag Canal Vôlei Brasil e a todos que trouxeram opiniões e mensagens respeitosas aqui no nosso chat. Nos vemos numa próxima. Deu Barueri 3-0 contra o Flu lá no Rio de Janeiro. Agradecer os comentários do Rangel Gurja, também a produção do Gustavo Beritelli, a operação técnica aqui da Letícia Cunha, toda a equipe também de produção envolvida lá no Rio de Janeiro, Marcelo Tarzan e toda a rapaziada, valeu demais. Grande abraço a todos, até a próxima. Canal Vôlei Brasil em Esportes, apaixonados por torcer. O maior desafio do surf não é ficar em pé, é se levantar, quantas vezes precisar. E é aí, meu irmão, que o brasileiro voa, porque na boa, a gente não fica no chão, nem debaixo d'água. No surf ou na vida, o BB é apoio pra gente levantar a taça ou a cabeça. E juntos vamos inspirar todo mundo a buscar tudo o que imaginar. Banco do Brasil, para tudo que você imaginar. Governo Federal, União e Reconstrução. Ei, você já conhece a Bet7K? Nossos usuários dizem que somos a casa com mais vantagens do Brasil. Sorteios semanais para os nossos players, como notebook, viagens com experiências únicas ou até mesmo premiações em dinheiro. E além disso, temos o saque instantâneo mais rápido. Faça parte da casa premiada como a melhor do Brasil e cadastre-se agora na Bet7K. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de Num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de Nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza, legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo.